E aí, Brasil, estamos de volta com mais um episódio de Contos Modernos, O Desafio, aqui no canal. Vamos para esse comentário do dia, que hoje é da Rita Sanches, e ela falou: amei tudo, mas a volta do Nicolau foi tudo! Não aguento com essa vec. Gente, Nicolau, né? Não tava fazendo uma gameplay misturado vida no campo no multiverso que não tenha Nicolau, gente. Nicolau, o rei aí das galinhas, então se tem galinha envolvida, tem que ter Nicolau. É isso. Pronto, acabou, né? Amo, Rita. Beijo pra você, obrigada pelo comentário. Agora, gente, Alberto já está preso lá, né? Por a nossa fera. Na verdade, não foi a fera que prendeu ele, foi a médica. Mas, gente, storyline vocês já conhecem, um paranauê deste canal aqui. Então, antes da gente ir pro jogo, eu incentivo você a se inscrever no canal. Se você ainda não é inscrito, aperta o sininho pra ficar sabendo dos próximos vídeos que vão chegar por aqui. Links na descrição para tudo que você precisa pra estar, assim, em contato comigo sempre. Que isso é o quê? Meu Instagram, que lá eu sempre divulgo coisas. Nós temos o nosso Discord, a Liga. Então, você está convidadíssimo a participar. Lives toda quarta e quinta, 18 horas, na Twitch. Está convidadíssimo também a estar lá no chat com a gente. E é isso. Recadinhos do coração dados. Bora pra esse jogo, Brasil. E começamos, Brasil, aqui com ele. Nicolau, o ícone. Falamos dele agora no comentário do dia. Olha ele. Um momento de apreciação para Nicolau, que está aqui, menina, acompanhando nossa menina Tereza, né? Que ela está aqui cuidando das plantinhas. Nicolau está aqui supervisionando este trabalho, claramente, não é mesmo? Porque Nicolau... Não basta ser galo, dono, rei das galinhas. Ele precisa participar, não é mesmo? Então, Tereza já está aqui. Já se passaram alguns dias, né, gente, que Alberto foi, né, pra lá, pra essa empreitada dele aí, pra tentar arranjar dinheiro, né, pro negócio todo. E Tereza está aqui, menina, daquele jeito que ela tá preocupada. Por quê? Seu avô ainda não deu notícias. Levemente preocupada aí de que alguma coisa tenha acontecido, né? Gente, olha essa bicuda vindo aqui chocar o ovo. Ai, que bonitinha! Gente, olha Nicolau. Eu não consigo me aguentar com o Nicolau, não. Olha só. Essa andadinha com o percocinho balançando e balangando aqui pra frente, assim. Não tem como. Se deixar, eu fico aqui só observando as galinhas. Olha Nicolau dormindo. Vou tirar uma foto do Nicolau dormindo. Tem que arranjar uma roupinha agora pra... Gente, todas as galinhas estão dormindo, menina. 6h30 da noite, as galinhas já estão dormindo, né? Daquele jeito, olha só. Eu acho que Dona Tereza, se ela não receber... Eu acho que ela fez um acordo com ela mesma. Tipo assim, se eu não receber notícia do meu avô até hoje mais tarde, mais à noite... Amanhã de manhã eu dou meus pulos e eu vou atrás dele. Eu peço pro jardineiro local vir aqui cuidar dos animais, cuidar da fazenda, sabe? Dar um jeito. Não posso deixar meu avô simplesmente aí perdido no mundo. Eu preciso resolver essa situação. Temos um ovo fecundado, gente. Nicolau está demais. Ah, eu amo. Ah, não, Caleb. Vai embora. Vai embora. Não quero vampiros aqui pra encher meu saco. Vai embora. Gente, 9 horas da noite, Tereza não ouviu nada sobre o seu avô. Eu acho que ela vai sentar aqui, vai olhar no histórico de pesquisa aqui, aonde foi que ele achou essa médica, esse negócio todo, menina. Ela vai vir aqui navegar na internet. Não vou deixar meu avô solto no mundo, uma proposta que não tinha nada a ver com nada, um negócio meio suspeito. Falei com ele que esse negócio tava suspeito. O avô dela é a única pessoa que ela tem no mundo. Aí ela acha aqui, ó, nos classifications, né? Pega o endereço, anota o endereço da médica, aquele negócio todo. Fala, amanhã de manhã estou indo para lá, não quero saber e eu vou encontrar meu avô. Muito bem, novo dia, 6h51 da manhã. Ela já resolveu aqui, ó, Gertrude, já fez um monte de coisa. E agora ela vai pegar as malas dela. Tô indo embora, a mala já tá lá fora. Ela já vai, ó, vamos trocar de roupa, porque ela vai pra cidade, né, pro endereço, não sei o quê. Ela não vai ficar com roupa de camponesa. Eu acho que ela vai botar uma roupinha mais, né, vai botar uma calça Jeans, né, moderna, porque ela é uma bela moderna, olha ela. E agora ela vai atrás do avô dela, porque ela não é obrigada a ficar aqui passando esse aperto, sem saber notícias, né. Ela não é dessas, então ela vai atrás. Ela pegou o endereço, viu que ele tá em Del Sol Valley, vai ela, menino. Vai ela. Aí o endereço que tem lá anotado, que é o
endereço onde o nosso amigo Alberto foi primeiro é aqui, ó, né? Na casa da governadora lá, que tem o marido, né? E tem o afilhado, que é, nós sabemos quem é, né, menina? Olha esse babado. Menina do céu, e mal ela chega aqui, olha quem está do lado de fora. Gente, ele adora recepcionar, né? É o segurança da casa, Murilo, pelo amor de Deus. Toda vez que alguém vem visitar, Murilo tá aqui do lado de fora. Misericórdia! Tereza chegou aqui, eu acho que ele vai ver que tem essa pessoa aqui, né? E tal. Ela vai fazer uma apresentação respeitosa, porque ela é dessas. Ela, oi, tudo bem? É, você mora aqui nessa casa e tudo? Automaticamente, ele olhou pra Tereza e olha só como é que ele ficou. Ele tá tipo assim... Oh, meu Deus. Nunca vi uma beleza como esta. Que mulher maravilhosa. Estou apaixonada. Estou apaixonada. Esse amor é tão grande. Estou apaixonada. Essa é a verdade. Ele tá assim, menino. Que ele tá, ó. Ficou encantadíssimo também, né? Não tem nem como não ficar encantado com Tereza. Porque Tereza é maravilhosa. Mas ele tá assim, né? Olhou e falou: é ela, meu Brasil. É ela. A mulher que será mãe dos meus filhos. A mulher com quem eu quero, porque ela é lindíssima. Ela de primeira dama para um futuro presidente do mundo todo. Imagina, rapaz. Uma mulher bonita dessa, eu serei o homem mais, assim, invejado do mundo. Ele já viu o potencial de Tereza se tornar a primeira dama do mundo todo. Olá, então, eu tô procurando pelo meu avô. Na verdade, assim, eu tô procurando por ele porque ele veio aqui nesse endereço. Ele ficou de ver uma proposta, né, com uma médica que tava precisando de ajuda com uma situação e tal. E aí, como ele não me deu notícias, eu fiquei muito preocupada, sabe? Aí eu, enfim, eu tô muito preocupada com ele. Você sabe de alguma coisa? Ele veio aqui? Você viu ele por aqui? Ele tá aqui, olha, eu conheço sim o seu Alberto. Na verdade, ele veio aqui falar com a minha irmã, porque a médica é minha irmã, né, a Laura. E ele tá lá na casa, né, onde a Laura tá, né? Provavelmente já tá conversando com ela sobre as coisas, né, dessa proposta de trabalho e tal. Mas se você quiser, eu posso te levar lá, eu te acompanho sem problema nenhum, aquele negócio todo e que não sei o quê. Gente, tá subindo coração aqui nos dois, que palhaçada é essa, menina do céu, que loucura! Que assim, né? Nossa menina é uma menina da fazenda, né? Não tem contato, assim, com muitos homens bonitos, né? Murilo, querendo ou não, é um cara bonito, né? E assim, eu não julgo, minha filha, você achar ele bonito, mas só espera pra você conhecer primeiro, tá, meu amorzinho? Não se afoga nesse poço aí, sem fundo aí. Sem antes, né? Calma, calma, calma. Calma. Calma que tem coisa melhor pra vir, meu amor, calma. Então ele tá aqui conhecendo ela, ele faz o seguinte, você fez uma viagem muito longa, né, imagino. Então vamos ali pra dentro, né, a gente senta, quer uma água, quer alguma coisa, lá eu aceito um copo de água e tal, realmente foi uma viagem muito longa. Ela, não, ele não, claro, com certeza. Então, de repente, daqui a pouco eu te levo lá pra gente tentar ver, né, o seu avô e tal. Ela, ah, muito obrigada pela ajuda, viu, nossa, tão prestativa. Claro, com certeza. Muito prestativo, menino, esse Murilo. Muito prestativo. Aí vai ela, ela, oi, tudo bem? É, meu nome é Tereza, eu tava aqui conversando com seu filho. É que eu tô procurando meu avô, sabe? Ela mostra uma foto do avô aqui, ó. É esse cara aqui, você conhece? Alberto? Ele, ah, rapaz, Alberto, sim, ele tá trabalhando lá com a Laura, né? Sobre aquele negócio da proposta de trabalho. Ela, ah, então ele tá bem, né? Ele tá aqui. Ele, não, ele tá aqui, tá tranquilo e tal. Ela, mas será que eu posso ir lá ver ele? Ele não me deu notícias. E aí, eu acho que Murilo vai chegar aqui, vai chegar e falar, pai, com licença, deixa que eu explico pra ela, tá? Pode ir. Deixa eu sentar aqui e conversar com ela, pai. Vai pro outro canto, vai pro outro canto. O Murilo tá querendo bater um papo sozinho aqui com Tereza, né, menino? Olha ele. Ah, meu pai. Conversa profunda aqui, menino. Ele vai falar, então... O que que acontece? É uma situação muito sigilosa, sabe? É um negócio que o seu avô está trabalhando. Então, assim, eu não... A gente não pode simplesmente chegar lá e bater na porta e tal, porque eles podem estar no meio de um processo. Ela... O negócio é o seguinte, eu achei muito suspeito esse negócio que a gente não pode ficar sabendo o que que é. Então, por isso que eu fiquei preocupada com ele. Porque tudo muito sigiloso, não pode saber nada. Eu preciso saber se ele tá bem ou não. Eu não vou sair daqui enquanto eu não falar com meu avô. Ele não, tá
certíssima, certíssima. Eu não julgo. Eu vou te levar lá pra você falar com ele. Você tem a minha palavra que eu vou lá com você, não tem? Eu vou lá. Inclusive, é até bom eu ir com você pra eu te proteger. E ela proteger de quê? Ah, eu não devia ter falado isso. Não, mas é porque é assim. Por isso que o projeto é sigiloso. Porque a gente precisa manter um pouco de sigilo. Porque é uma coisa, querendo ou não, é uma situação um pouco perigosa. Essa condição que o meu irmão tem, sabe? Ela, então o estudo, o negócio da doença lá é do seu irmão. Ele é meio irmão, na verdade, né? Ele é meu irmão por casamento. Assim, meu pai casou, né, com a mãe dele e tal. E aí ele tem essa condição, menina, infelizmente. E aí ele não pode assumir esse lugar, né, ao lado da mãe dele. Olha ele paquerando com ela! Meu pai... E ela foi... Minha Tereza, você se apare, Tereza! Vida no Campo, gente. A gente conhece, né, a história de Vida no Campo. Aliás, se você não viu Vida no Campo, conselho que você vá lá assistir antes de ver isso aqui, senão spoilers. Eu não posso contar pra você o que que é, porque não é o meu ramo de estudo também, e nós temos essa coisa do sigilo, sabe? Inclusive, seu avô teve que assinar, né, um documento. Aliás, eu nem sei se ele já assinou o documento ou não. Eles estavam nesse processo de fazer, né, ele assinar o documento, né, de sigilo e tal. Ela... Gente, mas pra quê? Tanto sigilo, tanta coisa, tanto negócio. É melhor você conversar com a Laura, minha irmã. Eu vou lá com você. Vamos lá, eu vou te levar lá e vai. Tereza, lá pra casa. Onde está Alberto? E onde está Laura? E onde está o nosso Francisco? Muito bem, chegamos aqui na mansão Zona. Maravilhosa essa mansão, né? Olha lá, cá estão eles. Laura chegou, veio cumprimentar a Tereza. Ela, oi, tudo bom? Ela, Murilo, o que é isso? Quem é essa pessoa que você trouxe aqui? Você sabe que você não pode ficar trazendo pessoas pra cá? Então, essa aqui é a neta do Alberto, que tá aí, sabe, Laura? Ele, a neta de Alberto, tudo bem, então? Ela, pois é, olha só. Eu quero saber onde é que tá meu avô. Ele não falou, não me deu notícias. Ele falou que ia me dar notícias, prometeu. E até agora ele não me deu notícias. Eu tô preocupada. Eu quero saber que história é essa, que tipo de acordo de sigilo é esse. Eu tô achando muito suspeito toda essa situação. Ela, olha, vamos fazer o seguinte, vamos sentar aqui. Vamos vir eles aqui pra sala, sentar, porque eles vão ter que bater esse papo, né, menina? Porque Tereza tá meio pistola. Aí Laura vai contar que é história dramática, né, menina, pra Tereza, porque não tem nem o que fazer, né? Seu avô precisa muito assinar esse contrato de sigilo, porque é uma condição muito delicada que o meu irmão tá, e a gente não pode deixar essa história vazar, porque eu não sei se você sabe, né, a minha madrasta, ela é governadora aqui, né, do estado e tal, e ela já está se candidatando presidência, aquele negócio todo. Então a gente tá no meio da campanha, não podemos ter, sabe, vazamento de informações, não podemos, a gente precisa ter cuidado. Ah, tá, mas que condição é essa? Que doença é essa que precisa ficar tão enterrada assim? Coitada dessa pessoa. Ele nunca vê a luz do dia? Ele fica trancado aqui nessa casa? Olha, essa casa foi projetada justamente pra ele ter o maior conforto possível, porque ele realmente não tem como lidar com outras pessoas. Essa condição dele é uma condição muito delicada, que ele não pode lidar com pessoas de fora, sabe? Ah, mas que condição é essa que as pessoas não conseguem, gente, ter contato? Como assim? Seu avô, infelizmente, se ele não tivesse visto a condição do meu, né, irmão, quando ele chegou, talvez ele tivesse ficado menos assustado e tudo ela... Como assim ele ficou assustado? Ele ficou um pouco assustado, né? Então esses últimos dias ele ficou ali no nosso quarto de hóspedes e tal, ela... Mas ele tá bem? O que tá acontecendo, gente? Olha só, meu avô, ele tá com uma condição cardíaca. Ele não pode ficar tomando susto, não. Ele não pode se envolver com essas coisas que mexem, sabe, com o coração. Pra ele ter um piripaque não custa, pelo amor de Deus. Eu acho que Tereza vai discutir aqui com ela. Ela fala, não, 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 não. Olha só, meu avô não pode passar por emoções fortes. Ele tem uma condição no coração e eu não posso deixar que isso aconteça com ele. De verdade, ele é a única pessoa que eu tenho no mundo ainda. Ele tá fazendo isso só pelo dinheiro pra gente conseguir pagar a hipoteca da casa, conseguir pagar as contas da fazenda. E é isso, tipo, ele é um inventor de tecnologia. Ele não sabe nada de medicina. Como é que ele vai te ajudar? Ela, essa é a questão. Só que o problema agora é que ele já viu, né, a condição do meu irmão, e agora ele não pode sair sem assinar esse contrato de sigilo. Tá, o que você precisa é o quê? Que eu convença ele a assinar o contrato de sigilo? Eu vou lá. Eu faço
pra assinar. Ela é, você também vai ter que assinar. Ela, tudo bem, eu assino, não tem problema. Deixa ela falar com ele. Então vem eles aqui descer pra área dos quartos, né? E podemos observar que Alberto está concentrado e ainda está assustado. Vovô, que bom ver que você tá bem. Ele, minha filha, o que você tá fazendo aqui? Sai daqui, você precisa sair daqui. Você não pode ficar aqui, não. Tem um monstro horrível aqui dentro dessa casa. Você precisa ir embora. Já é tarde pra mim. Você já viu aquele negócio? Aí ela... Que negócio, gente? Eu não tô entendendo nada do que tá acontecendo. Pelo amor de Deus, me explica isso. Ele tá aqui, minha filha, você não sabe. Eu me meti numa enrascada. Você realmente tinha falado que era uma coisa meio suspeita. Eu não te dei ouvidos e agora eu estou aqui preso. Ela, como assim preso? Eles me prenderam aqui porque eu não quero assinar um contrato de sigilo. E porque eu não sei, né? Não sei esse negócio de assinar contrato. Vai que eles botam alguma coisa lá pra tirar vantagem da gente, né? Nunca sei, né, minha filha? Porque o negócio de assinar contrato sem advogado é um problema, né? Mas olha só, eles só vão te liberar se você assinar esse contrato de sigilo. E outra coisa, pra que você vai querer contar pra alguém o que, que tá acontecendo aqui nessa casa? Deixa esse pessoal se resolver, sabe? Ele, minha filha, você não tem noção de como é horroroso. É, aparentemente é uma pessoa, mas não é. É um negócio muito, muito feio mesmo e dá medo. É um negócio horrendo. Ele simplesmente perde o controle das emoções dele e vira uma fera terrível, sabe? Um negócio peludo, uma besta gigante. Enorme. Eu não tenho invenção nenhuma que possa ajudar nessa situação. E aí, menina, ao saber dessa informação, Teresa fica concentrada, que ela tá aqui, ué. Isso não me é estranho. Essas informações não me são estranhas. Mas ao mesmo tempo ela fala, vô, na... Sério, é melhor você assinar esse documento e você voltar pra casa. Ele, ai, minha filha, olha, tudo que eu mais quero é voltar pra nossa fazenda. A pior coisa que eu inventei foi ter vindo aqui. Eu... Acho que eu já ouvi falar nesse negócio dessa condição de fera, sabe? Esse negócio de pelo, transformação e tal. Ele, você já ouviu falar nisso? Ela é. Você lembra aquela viagem que eu fiz? É, quando eu tava procurando aquelas ervas pra poder curar da sua doença, aquela vez que você teve aquele problema. E aí eu tava procurando aquelas ervas pra fazer, né, o seu remédio. Aí eu tive que ir lá em Mujimil. Aí lá eu li algumas coisas. Lá tem uma biblioteca, né, e tal. E aí eu aproveitei pra passar lá. E eu li algumas lendas, né? Alguns mitos sobre essas coisas, essas feras. Só que na época eu achei que era lenda da cidade, né? Aquelas coisas mitológicas e tal. Não achei que isso pudesse ser verdade. Então eu acho que talvez eu possa ajudar de alguma forma. Ele, minha filha, não vale a pena. Não vale a pena. A gente tem que ir embora daqui. A gente tem que sair daqui. Isso é perigoso. Não dá. Você já vai ter que assinar o contrato de sigilo. Pelo jeito, eu também. Porque eles agora querem que eu assine essa parada. Se o senhor... Por que o senhor não volta? O senhor não pode ter condição de se assustar com as coisas. Então, já que é assustador e você tá com medo, é melhor você voltar. Como eu já li sobre isso, eu acho que eu posso ajudar de alguma forma. Nesse meio tempo, eles resolvem vir aqui, né? Pra poder ver se eles já conversaram, ver se tá todo mundo, né, alinhado. Vem Murilo e pergunta, e aí, o que vocês decidiram, o que vocês vão fazer e tal? Aí, Alberto, não, mas ela quer ficar aqui, ela acha que ela consegue ajudar vocês de alguma forma, ela... Olha, eu já li sobre isso quando eu fiz uma viagem. Eu achei que era mito, mas como não é mito, aparentemente, acho que não custa tentar. Laura ouve isso e fica animadíssima, minha. Fica muito feliz em saber que alguém tem alguma novidade, algum traço de conhecimento sobre o que tá acontecendo. E aí ela fala que ela não acredita, você realmente sabe alguma coisa sobre isso? E aí, Teresa, que é uma pessoa ótima de coração, né, gente? A gente sabe o coração de Teresa, coração maior que o mundo. Ela, vô, eu não posso deixar essa pessoa aqui sofrendo com essa condição, sabe? Eu tenho conhecimento que vai fazer, sabe, ajudar aqui a situação, eu acho que eu preciso ficar aqui. E Alberto, meio desgostoso da vida, olha lá, ele tá meio paranoico, meio preocupado, tá assustado ainda. Mas ele vai vir aqui assinar o documento digital, né? O documento aí de sigilo, né? Olha lá, eu, Alberto, né, venho pro meio dela. Está a dizer que eu não vou contar pra ninguém essa situação, que negócio, né? E aí, quando ele termina de assinar o documento, ele fala, ó, agora você precisa assinar também. E ela vai assinar aqui também, né? Vai assinar o documento. E aí, Alberto vem aqui falar, olha, mas eu ainda tô meio assim de deixar você aqui sozinha, minha filha. Eu tô muito preocupado. Aí, Murilo,
Murilo vem aqui porque ele quer ser prestativo, né, meu amor? Porque ele tem uma missão, né? Murilo, ele tem uma missão a partir de agora, né? Então ele vai chegar aqui, vai falar com o Alberto, né, menino? Ele vai chegar, olha... Eu, pessoalmente, quero levar o senhor lá. Eu não vou ficar tranquilo de saber que o senhor não está em segurança na sua casa. E aí, Tereza, menina, Tereza vai agradecer aqui, Murilo, né, menino? Vai agradecer, olha ela. Olha, muito obrigada porque você tá ajudando demais, sabe? Eu mal posso te agradecer. Não quer isso, não faço mais que minha obrigação. Então o Alberto vai vir aqui, né, menino? Tá aí da família se mudar, né? Ele vai voltar lá pra fazendinha dele, menino. Murilo ficou de levar ele lá. Tereza deixou a fazendinha na mão de Cecília Kang ali, sua amiga, pra poder cuidar das, né, dos animaizinhos, das coisas todas. Alberto vai voltar pra casa. Bom, Alberto foi pra casa nesse meio tempo. Laura está aqui, né, falando sobre as regras da casa pra Tereza, falando, olha... Então nenhuma informação pode sair dessa casa. Essa casa é o nosso refúgio, é aqui onde a gente vai fazer todos os testes, conduzir todas as coisas. Ela, e quando é que eu vou poder ver essa, né, essa pessoa que tá com essa condição? Ela, olha, é melhor ainda não, ele tá num momento de crise no momento, então ele tá preso num local onde ele vai ficar seguro e não vai colocar outras pessoas em risco. Então assim que ele sair dessa fase dele, que ele tá um pouco de crise, né, nesses últimos dias, pra que a gente possa avaliar o estado dele, você me disse se, né, o que que você já leu sobre isso. Ela, não, sim. Talvez seria interessante a gente ir lá em Moonwood Mill, pegar alguns livros, pegar algumas referências, ver alguns estudos de caso lá. Ela, menina, eu não tinha ideia de que tinha essa cidade, que tinha isso. Olha, se você não tivesse falado, eu jamais iria saber. E olha que eu pesquisei muito. Ela, mas é um negócio da história da cidade que eles mantêm muito fechado, né? Agora faz sentido, né? Não ser uma lenda realmente. Talvez eles realmente não queriam que essa informação vazasse, justamente porque era uma coisa real, né? Agora começa a fazer sentido. Ela, sim, pode ser, né? Pode ser realmente. Nisso, Murilo volta, menino. Murilo volta, depois de ter deixado o avô lá, né? E tal, aquele negócio todo. E ela vai, olha, muito obrigada por ser tão prestativo, sabe? Uma pessoa que você mal conheceu, mas ele, não, faço mais minha obrigação. De verdade. Eu só quero que você fique bem aqui, menino. E ele tá aqui paquera com ela. E tá subindo um romance. Meu Deus do céu. Interesse romântico da parte dele, né, gente? História lá, da parte dele, tá? Ela não tá... Ela tá meio que tipo assim... Que negócio, né? Tá, a gente vai com essa história lá, né, Brasil? Pelo amor de Deus, ele tá aqui, menina, que tá, menina, que tá, que tá, que tá aqui, né, menina? Eu acho que ele vai chegar aqui e vai falar, olha... Inclusive, a gente quer oferecer um jantar pra você lá na casa, né, principal. Aí ela, não, que isso, não se incomoda com isso não, ele não. Meu prazer, eu quero que a gente ofereça esse jantar pra você, em agradecimento por tudo que você tá fazendo pelo nosso meu irmão, sabe? Até pra você conhecer a governadora. Ela com certeza vai querer conhecer a pessoa que tá aqui tão... altruístamente, nem sei se existe essa palavra, dando o seu tempo e o seu conhecimento pra ajudar o filho dela. Com certeza ela vai querer que você vá lá jantar, vai querer conhecer você, sabe? Eu faço questão desse jantar. Ela, tudo bem, então. Ele, não, amanhã nós vamos fazer esse jantar, então. Laura já tá assim, Murilo, o que você tá aprontando, Murilo? O que é que você está aprontando, Murilo? Então, tudo bem, é combinado, jantar amanhã. Então, eu vou deixar você no mesmo quarto aqui que o seu avô estava, tá? Então você fique à vontade. E vem Tereza aqui para o novo quarto, onde ela vai ficar aqui instalada, né, menina? Instalada. E é isso, gente. É com essa imagem de Tereza que agora está, né, de hóspede na mansão da fera e com um jantarzinho marcado, meu amor. É que nós vamos deixar esse episódio hoje. Então é isso, até o episódio que vem. Eu espero que você esteja gostando. Comenta aí embaixo, que eu quero saber o que é que você está achando desse desafio. E é isso. Um beijo. Eu fui.